reunimos nesta igreja hoje, não só para presenciar, mas para sermos testemunhas de um evento muito importante na vida de dois jovens, Diego Cerqueira Brito e Elane Souza de Santana. A partir deste momento, nós todos somos convidados a nos recolher, porque o que acontecerá a partir de agora está relacionado com a bênção de Deus sobre esses dois jovens. Vamos, portanto, iniciar nossa celebração em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Elaine, recebe esta graça em sinal de meu amor e de minha fidelidade. Alguém por perto pra você se sentir completo, ter a mão que te leva pro futuro, vislumbrando um horizonte seguro. É tão bom viajarmos juntos e viver aproveitando tudo. Amanhã vai ser melhor que hoje, novos sonhos ao amanhecer. Imagino milhões de sorrisos, cada um com seu jeito de ser, mas ligados no mesmo destino. Okay, when you run.